Já se perguntou o que significa realmente entender o que outra pessoa está passando? Isso vai além de apenas ouvir, é sobre sentir o que o outro sente. Isso é empatia. Neste vídeo, vamos falar sobre um dos conceitos mais importantes nas relações humanas, da empatia. Se você quer entender melhor o que é e como praticá-la no seu dia a dia, continue assistindo. Vamos explorar o significado de empatia, sua importância nas interações sociais e como podemos cultivá-la em nossas vidas para criar conexões mais profundas e genuínas. Empatia é a capacidade de se colocar no lugar do outro e compreender suas emoções, sentimentos e pensamentos. Ao contrário de simpatia, que é apenas sentir pena ou compaixão, a empatia nos permite sentir junto, compartilhar essa experiência emocional. Imagine que seu amigo está passando por um momento difícil no trabalho. Ao invés de apenas dizer "o sinto muito", a empatia é quando você se esforça para entender a pressão e o estresse que ele está vivendo, e oferece apoio baseado nessa compreensão. Estudos mostram que a empatia tem um papel vital em nossas interações diárias. Ela fortalece os relacionamentos, aumenta a colaboração e até melhora o ambiente de trabalho. Pessoas empáticas são percebidas como mais confiáveis e amigáveis. E você, consegue se lembrar de um momento em que alguém foi realmente empático com você? Deixe nos comentários como isso fez você se sentir. Empatia é essencial para criar um mundo mais compreensivo e solidário. Quando entendemos o outro, temos a oportunidade de oferecer ajuda de forma mais significativa e autêntica. Gostou do vídeo? Então se inscreva no canal, curta e compartilhe com seus amigos para que mais pessoas possam aprender sobre a importância da empatia. E claro, ative o sininho para não perder nossos próximos vídeos.